Em meio à beleza da criação, encontramos a paz que transcende todo entendimento. Cada folha, cada gota de água, nos fala da grandeza de quem tudo criou. Assim como a natureza segue seu curso, somos convidados a confiar naquele que guia nossos passos. Nas Escrituras, encontramos promessas de amor, esperança e renovação. Assim como a natureza se renova a cada estação, somos renovados pela fé e pelo amor divino. Que a serenidade deste momento permaneça conosco, trazendo paz e luz para nosso caminho. Amém.